8 horas, 3 minutinhos. Bom dia, bom dia. Estamos ao vivo nesse dia 12 de setembro. Nós queremos agradecer a Deus nessa quinta-feira de adoração. Estamos juntos aqui no programa do Sistema Canção Nova de Comunicação, o nosso Sorrindo para a Vida, onde tem música para a gente ouvir, onde tem a palavra de Deus para meditarmos, né? E você é o nosso convidado especial. Tem gente que vai mesmo no corre-corre da vida, nos desafios da vida, vai acompanhando o programa, deixa um pouquinho alto aí, ou põe o fone de ouvido, vai fazendo a faxina, vai fazendo atividade física, vai levando as crianças para a escola, não sei de que forma eu te encontro. Mas muitos também podendo parar um pouquinho, às vezes está de férias e escolheu a Canção Nova como companheira nessa missão. Seja muito bem-vindo à nossa programação. Durante o programa, a gente vai conversando muita coisa linda, coisa boa, novidades, trazendo para você as informações da família Canção Nova. Vou dando bom dia para a minha equipe aqui, por trás das câmeras, gente querida e amada, que chegou cedinho para colocar a Santa Missa no ar, para colocar a programação do Sistema Canção Nova de Comunicação no ar. Nesse momento, também, a rede Canção Nova de Rádio, os nossos ouvintes, estão ligados com a gente em rede. Deus abençoe os técnicos e toda a equipe da Rádio Canção Nova. Uma forma de você acompanhar o Sorrindo para a Vida é ao vivo, como você está fazendo agora, mas também você pode acompanhar num horário alternativo. Nesse mês de horário político obrigatório, é 11h30 da noite, tá? Na TV Canção Nova, um horário alternativo. Mas nós temos a plataforma CN Plus, aonde você, fazendo seu cadastro gratuitamente, você pode acessar e fazer a sua programação. Você assiste a hora que você puder. Ouviu qual é o nome da plataforma? CN Plus. Baixe no seu aplicativo, baixe na sua Smart TV e você vai ter um conteúdo exclusivo para você, né? Na verdade, organizado. Exclusivo não é porque no YouTube a gente coloca para todo mundo, mas ele é gratuito. Também na plataforma CN Plus, a grande vantagem é a organização. Ali você consegue enxergar com maior facilidade os pregadores, os músicos, os livros, a área infantil, jornalismo. É muita coisa linda, né, gente? E gratuita. Lembrando que quando você faz a inscrição na CN Plus, uma vez que você faça, você vai receber no seu e-mail pessoal a confirmação da sua senha e tudo mais. Então, bem garantido, tá? Só não esquece a sua senha. É a dica que eu dou hoje nessa manhã de quinta-feira. Nós vamos também já dizendo graças e louvores sejam dados agora e a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Na Canção Nova em Cachoeira Paulista e todas as frentes de missão, nós temos a quinta-feira de adoração, hoje dia de adorar o Senhor. Eu tenho a alegria de receber aqui o Padre Bruno Costa, que hoje tem novidade, hein, gente? Fique atento. Bom dia, Padre, sua bênção. Deus abençoe, Paula, bom dia. Deus abençoe, povo de Deus. Deus abençoe, família Canção Nova, nesse 12 de setembro. Como o tempo está passando rápido, mês da palavra, hoje quero colocar em oração 1 ano e 9 meses do nosso saudoso e querido Padre Jonas Abib. Todo dia 12 para nós, há quase 2 anos, não é mais o mesmo, porque lembramos desse grande homem. Somos filhos do Padre Jonas e trazemos ele no coração e todo o legado que ele trouxe para cada um de nós. Então hoje, de maneira especial, ali no Santuário do Pai das Misericórdias, a gente reza todas as missas na lista onde o povo de Deus manda os pedidos de oração, as almas do purgatório, os aniversariantes, sempre tem lá, pela alma do Padre Jonas. Possa ser que um padre ou outro às vezes não fale porque está ali no topo, mas ele está sempre sendo rezado, lembrado, porque nós precisamos, pelas nossas orações, pelas nossas necessidades, mas por toda a Canção Nova. Então, hoje, onde você for, reze pela alma do Padre Jonas e vamos pedir cada vez mais o repouso eterno que tanta gente almeja e aquilo que ele tanto nos ensinou. Porque ontem eu ainda falava assim, o Padre Jonas nos ensinou muitas coisas, mas dentre elas a coragem de proclamar a vinda gloriosa de Jesus. Ele fez entender que nós estamos nesse mundo, mas somos do céu. Hoje nós vamos meditar a palavra de Deus que está em 1 Pedro, capítulo 1, versículos de 1 a 9. 1 Pedro, capítulo 1, versículos de 1 a 9. E Pedro, para os teólogos, ele era conhecido como
aquele que trazia sempre uma palavra de esperança, mas não uma esperança que traz o olhar assim, é tranquilo. Não, não, ele falava das dificuldades, das tribulações, das dores, ou seja, aquele quero ver na vida que o padre Bruno gosta tanto de falar, ele mostrava com a vida, trazia os problemas reais, mas levava o povo com um olhar escatológico, um olhar para o céu. Então seja muito bem-vindo ao Sorrindo para a Vida, nesse dia 12 de setembro. Vamos viver intensamente. Já, já a gente fala das novidades de hoje. Olha, eu estou seguindo as ordens do nosso diretor. É, só criando quem vive expectativa. Na obediência, Deus age na providência. Eu conheço essa frase. Gente, o padre Bruno está sempre elegante, mas hoje vocês perceberam? Claro que vocês viram, como diz, eu diria minha avó, a estica. Eu falei para o Zandonato, só é você que tem blazer azul. Não, não. Queridinho. Então, olha, aguarde. Padre, você quer um cafezinho enquanto isso? Eu quero, eu estou esperando. Eu já servi aqui, o Thiago não quis hoje café. Bom dia, Thiago Bom Tomé. Bom dia, Paula. Alegria estar aqui no Sorrindo para a Vida e com o meu companheiro aí hoje, mais belo do que nunca. Quer dizer, do que nunca não, porque no DVD que a gente vai falar já, a novidade de hoje, ele já estava todo elegante assim, né? Mas hoje, aqui no Sorrindo para a Vida, de forma especial, ele veio também com esse sabor de DVD gravado já e tem lançamento por aí chegando. Mas é uma alegria estar aqui no Sorrindo para a Vida com vocês, poder cantar os louvores do Senhor, estar nessa bancada maravilhosa, onde Deus sempre nos visita, onde tem sempre uma palavra para o nosso dia. Tiago, tem missão esse final de semana, né? Tem missão esse final de semana. Lembra o povo de Vitória? Lembro. Amanhã estaremos em Vitória da Conquista, isso mesmo. Amanhã, livrai-nos. Recebi ontem, não foi? Foi, o Tiago mandou. A casa de missão já está totalmente preparada, acredita? Graças a Deus. Fala aí, Tiago. Então, amanhã, nós começamos o nosso congresso Livrai-nos do Mal, na nossa missão de Vitória da Conquista, sexta, sábado e domingo, nosso Livrai-nos do Mal aí com vocês. Já soube que tem caravana saindo até de Aracaju, de outras regiões, para estar conosco lá, porque mandaram aqui no Instagram uma bênção, né? Eles vão dizendo, olha, a gente tá chegando, a gente tá indo, já tem um grupo reunido que vai estar com vocês. Então, alô Bahia, a gente tá chegando, Vitória da Conquista, nosso congresso Livrai-nos do Mal. Alexandre Gonçalves, Padre Bruno, Thiago Tomé, para esse grande fim de semana de muita bênção. Estão certo eles, né? Se arrumaram aí, já se ajeitaram, já se organizaram e vão participar de um evento católico, religioso, carismático, né? Essa é a canção nova que não para, não para, não para. E o Thiago não consegue guardar segredo, vocês repararam? Ele já deu spoiler, aqui para vocês. Mas a vida já agora mostrou que não pode ser padre mesmo. Não pode guardar segredo. Posso nada? Mas esse spoiler já tá dado, já tem um tempinho, né? Sim, padre? Mas quem não acompanhou ainda, né? Tá bom. O que será? Mas o padre Bruno contou. Só veio bonito. Eu veio bonito para quê? Calma, mas tem muito mais. Como diz ele, você quer conhecer, quer saber de um padre bonito, feliz e realizado, olha para o padre Bruno. Fique ligado. Bom dia, Maestro Sapo. Bom dia. Opa, nessas missões só está faltando uma coisa. Você. Justamente. Ah, Sapo. Aí você vai ser a cereja do bolo. Aí o Thiago canta à vontade, fica mais tranquilo. É bom. Mas se quiser me levar, eu tô aí. Tamo junto. Como se ele tivesse agenda, uma figura, você sabe. Não, é. A agenda dele com a Salete, é para baixo, para cima. Falar em agenda com a Salete, já vou até adiantar. Então, dia 2 de novembro, tá um pouquinho longe, mas nós vamos estar em São Domingos do Araguaia, no Pará. Nossa. Eles gostam de ir longe. Eles gostam de ir longe. Entendeu? Não, nós vamos estar lá, se Deus quiser, vai ser um encontro maravilhoso. No decorrer aí do mês, a gente vai passar o local direitinho. A gente vai estar aí. Sabe como é que durante a viagem você vai conversando bastante com a Salete? Nossa, né? Ela não deixa eu dormir. Não? Posso imaginar. Impressionante. É o contrário, gente. Ela não deixa eu dormir porque eu fico preocupado com ela porque ela está dormindo, você entendeu? Entendi. Gente, uma coisa é garantida em viagens com a Salete e com o Maestro Sapo. Muita risada. Dá dor aqui, ó, nesse ossinho aqui do maxilar, porque é muito divertido. É a Salete se perdendo, o Sapo ajudando ela a não se perder. É a Salete rindo do maestro, ou quando não vai o maestro, ela vai contando pra mim. E carregando a mala dela. E carregando a mala e de olho, senão perde a mala também, o Sapo tá de olho. Bom dia! Um beijo pra Salete, né? Sem produção, lembramos de você, Salete, muito querida.
Oi, Val, bom dia. Bom dia, Paula. Bom dia, meus irmãos. Bom dia. Sua bênção, Padre Bruno. Deus abençoe, Valdão. Tá mais bonito mesmo. Tá na estica. Tá elegante, tá na estica. Não é o CD do Padre Júnior, mas é só pra você. Ah, muitíssimo obrigada. É o DVD dele, é só pra você, né? Então, tem muita novidade. Todo mundo atento aí. Já vai compartilhando quem tá no TV Canção Nova ao vivo, nos grupos do WhatsApp. Convocando todo mundo para assistir, para participar conosco aqui do programa, porque tem novidade para você. Um dia para todos de todo o Brasil e além Brasil, porque na Itália, na Argentina, no Paraguai, em Portugal, na Irlanda, me ajudem aí, no Japão, onde você está? Nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, Canadá. Eu estarei no dia 20 e 21, lá em Orlando, para o Congresso Livrar-nos do Mal, eu, o Tiago Tomé e a Alexandra, vamos estar não, juntos no Congresso Livrar-nos do Mal. E no outro final de semana, eu estarei no dia 28 e 29 em Boston, fazendo lá com a Renovação Carismática e com a nossa missão dos Estados Unidos. Então, demais da conta! Ó, vá dando esse feedback de onde você nos acompanha, participe conosco. Eu quero mandar um abraço para uma querida, eu não sei se a Paula vai se recordar, falei, vai me dando retorno aí de onde você nos acompanha. Teve uma senhora, padre, que no acampamento, na sexta-feira, Paula, ela entrou, gente, de verdade, umas 15 vezes na fila. 15? Ela você contou voltar, mais ou menos 15, Val. E no final... Eu acho que eu ela lembro, ainda, meu fio tá caindo aqui. Isso que mas no final, ela ainda disse assim, tira uma foto com a minha amiga. Mas depois, no resumo, ela me chamou num cantinho e falou assim, Val, quando você diz assim, fala de onde você está acompanhando, ela disse, eu quero te dizer que eu acompanho todos os dias. Eu só não te respondo porque eu não sei ler nem escrever. Agora que eu aprendi as letras, para procurar no Instagram o Sorrindo para a Vida e já aprendi a curtir. Oh, gente, mas aquilo mexeu tanto comigo, tanto, tanto, que de fato a forma dela de guardar a recordação nossa era de fato ali registrando na foto. A Paula que foi ajudando, você precisou deletar fotos, ela porque não... ela estava com uma dificuldade no celular. Enfim. Foi. Então nós temos públicos diversos, né? Graças a Deus. Tinha família, tinha criança, tinha jovem, né, Val? E tantas pessoas que na sua simplicidade também acompanham o nosso programa. Então meu abraço a você, não é a primeira pessoa que eu encontro. Que diz disso, da sua realidade. Val, olha, não... teve uma que eu disse assim, escreve o seu nome, por favor, meu amor, senão eu vou me esquecer. Ela disse, Val, eu me chamo Maria de Lourdes, mas eu não sei escrever meu nome. Teve então, são também. Tantas pessoas assim, e vocês estão no nosso coração, tá bom? Então, inclusive para honrar quem não pode, quem não tem condições, ou quem nem sabe ler e escrever, envia dizendo de onde você nos acompanha, está no trabalho, está em casa, manda ali no e-mail, sorrindopravida@cancaonova.com. Já tem fotinho lá no Instagram para você curtir, compartilhar, então coloca lá também, @sorrindopravidacn. Nós estamos esperando por você. Como o Padre Bruno já falou até de Boston, Estados Unidos, já falou da agenda de novembro, deixa eu falar então das duas próximas semanas. Eu viajo amanhã para Belém. Atenção, você de Belém. Já tô chegando, o sapo me mandou mensagem cedo, Paulo, e disse, faça o seu check-in. O sapo cuida da gente, minha filha. Cuida, ele espera. Não é aeroporto, não. É direto no embarque. Olha só, chego em Belém com a graça de Deus, Samira e Padre Helenildo, e eu aguardo vocês. Vai ser na Igreja dos Capuchinhos, no teatro que tem ali, é anexo à igreja. Então, se organize para participar. São poucos ingressos à venda, mas ainda tem alguns lá na loja Totus Tus. Corra aí, procura, joga na internet, descubra os meios para você poder participar com a gente. E no próximo fim de semana eu estou em Campos dos Goytacazes. Atenção, vou com o diácono Nelsinho Correia e o padre Ivan para Campos dos Goytacazes. São os 20 anos da missão. Então, dia 22, nós estamos chegando aí para uma grande festa de evangelização. Que maravilha. As duas cidades amam a Canção Nova demais, tanto Campos dos Goytacazes, como Belém. Se prepare para abraçar. Muitos abraços. É um abraço. Cada passo um abraço. Igual São José dos Campos. Um abraço para esse povo lindo, lindo que acompanha a gente. Seguinte, daqui a pouquinho, então, a gente vai fazer
vai contar, né? O Padre Bruno que vai contar as novidades para nós. Mas eu queria aproveitar esse momentinho para dar alguns recadinhos. Aquele convite que eu faço diário para você de dar uma visitadinha na loja. Então agora chegou a hora. É o seguinte, todo dia tem novidade na loja, porque a nossa equipe trabalha muito para que nós tenhamos materiais de evangelização que nos ajude na nossa espiritualidade. Por que a Canção Nova tem loja? A Canção Nova tem loja porque o nosso pai fundador, Padre Jonas Habib, fundador da Canção Nova, ele nos deixou uma linda missão, distribuir o maior número de materiais de evangelização que conseguimos. Se ele pudesse dar, ele falava assim, eu daria de graça. Mas como ele não pode, já contei aqui para vocês por quê, mas vocês podem imaginar, né? A Canção Nova não tem gráfica, a Canção Nova não tem confecção. A gente precisa realmente honrar com os compromissos, com essas famílias, dessas empresas que nos atendem, né? Mas uma coisa eu garanto para vocês, coisa boa, de qualidade, pensada com unção, rezando antes, são os meus irmãos que escrevem os livros, que doam todos os direitos autorais à loja Canção Nova, né? E tudo isso fica para a evangelização. Então, acesse aí comigo, loja.cancaonova.com, lá você já vai ver o quê? Olha só, Padre Bruno, quando você abre a loja, na hora que abre ali, loja.cancaonova.com, já vai ver que a gente continua com frete grátis. Então, aproveita, é a semana. É muita promoção, né, Paula? É muita promoção. Ó, como é a semana do cliente, que o povo chama, né, no mercado, tá aí uma promoção que o povo gosta muito. Quem não gosta de um frete grátis, né? Então, se você é sócio, levanta a mão aí. Paula, eu sou sócia. Então, se você é sócio, nas compras acima de R$ 59,00, frete grátis para todo o Brasil. Não é sócio? Nas compras acima de R$ 99,00, frete grátis para todo o Brasil. E também está tendo o saldão do cliente com produtos com até 60% de desconto. Clica aí ó, no 60, no 50, no 40, no 30, você vai achar. E uma coisa linda que está acontecendo na loja são as novidades das Bíblias. Ontem eu mostrei essa aqui, que é lançamento, capa luxo marrom, mas tem muitas outras. Mês de setembro, ninguém pode ficar sem Bíblia, né, Padre Bruno? Depois eu até vou fazer uma convocação. Lembra o ano passado que a gente fez em setembro? Eu vou fazer de novo esse ano. Porque ainda ontem eu consegui fazer doação de 50 Bíblias de pessoas que mandaram para nós e eu entreguei aqui pelas redondezas de Cachoeira Paulista. Então tem muita gente que quer ajudar e não sabe como. Você que pode, quer, você pode comprar na nossa loja Bíblias para doar. Então você liga lá para o call center, ó, eu quero doar 50 Bíblias, entrega ao Padre Bruno lá no Santuário do Pai das Misericórdias. Pode entregar, porque tem muita gente, Paula, que precisa da palavra de Deus e não tem condições. Isso. Semana passada, na missa do clube, eu perguntei assim, gente, eu vou fazer uma pergunta sem colocar ninguém aqui em... Você tem uma Bíblia? Porque se você não tiver, porque não pode... Quem não tiver, me procure. Isso, olha que bonito. E tem pessoas que não tem mesmo. Não tem, padre. Então, quem quiser ajudar, é uma maneira de ajudar a levar a palavra de Deus a outras pessoas. Então, faça isso. Isso, muita gente perguntou, Paulo, eu já tenho Bíblia. Bom, se você tem Bíblia, ótimo, né? Qual é a Bíblia que vocês usam? Nós usamos essa aqui, a Bíblia da Canção Nova, tá certo? Com a tradução da CNBB. Ela só muda de capa. É. Mas na loja, Val, tem um kit lá que eles acabaram até... Na hora que eu mostrei, saiu demais. Primeiro que todas as Bíblias estão com 10% de desconto. Bom. Ótimo. Isso já é muito legal nesse mês de setembro. Mas tá vendo aquele primeiro kit ali? Ali está a Bíblia mais barata da loja. Então também... Foi dessa que eu ganhei. É, olha lá, ó. Aí, essa é a Bíblia Iniciação Cristã, não é, Val? Exatamente. Olha a capa dessa Bíblia. Simples e linda, né? Não, é. E dura, não é aquela capa ruim. Capa não. Dura, capa boa, tenho aqui nas minhas mãos. E aí, essa aqui já é uma inspiração, porque eu trouxe para agradecer, não abri o bilhetinho dele. Ele colocou providência mesmo, porque ele disse assim, aos cuidados da Valdênia, sorrindo para a vida, por favor, entregar aos cuidados do padre Edmilson, 12 unidades. Aí, para eu carregar 12 era difícil, né, gente? Peguei uma só. Que legal! Aí, ó. Peguei uma só, tem um bilhetinho, um recadinho dele para o padre Edmilson, mas está na inspiração. Essa pessoa veio aqui,
teve essa iniciativa, adquiriu essas 12 Bíblias e já deixou esse recadinho para eu entregar para o Padre Edmilson. Então, já estou fazendo chegar lá nas mãos dele. Vamos fazer um mutirão para todo mundo que acompanha Canção Nova e quem você conhece tenha uma Bíblia. Você pode marcar a vida de alguém. Tá para ir num casamento de alguém? Que tal dar uma Bíblia de presente, né? O Márcio Mendes conta aqui que o vô dele deu uma Bíblia para ele, marcou a vida dele. Olha o Márcio, como ele ama a palavra de Deus, né? Então, quem sabe, dá para o filho, né, padre? Dá para a filha e faz a dedicatória, pede para um padre abençoar. E esse é o mês. Esse é o mês da gente fazer esse fervor aí com a palavra do Senhor. Tá certo. Olha, então eu dei a dica aí da loja, Val. A Val vai dar os testemunhos e o padre e o Tiago vão contar finalmente para nós o que, que eles vieram hoje trazer de novidade. Mas lá na loja, então, tem aquele kit, se você quiser. A Bíblia, se você ver lá, sai 35 e pouquinho, coisa assim. É a mais baratinha mesmo. Então, não tem desculpa para a gente ficar sem Bíblia. Mas tem o kit ali, monta com o livro do Padre Jonas, do Bíblia no meu dia a dia e tudo mais. E quem está me seguindo nas redes sociais, eu tenho mostrado essa capa luxo marrom para a gente estudar em outubro, né? Vai chegar o diário de estudo e eu vou estudar com vocês. Mães, mulheres, quem não tem filho, quem tem filho, mas que tem o corre-corre da vida. Ao método Monsenhor Jonas Habib, não é desculpa, a gente vai aprender, porque o método é super simples, é jovem. Ele falava assim, é um método jovem, mas jovem para todas as idades. Então, a gente vai estudar junto pelas redes sociais, pelo YouTube. Então, essa é a Bíblia que eu tenho indicado. Mas, se você já tem Bíblia, né, Val? Já fica com a sua. É a Bíblia que a gente usa todos os dias aqui no Sorrindo para a Vida. Só mudou a capa. Qual é o endereço, Val, da loja? loja.cancionova.com. Acesse, esse telefone também é o WhatsApp, é o 12-3186-2600. 12-3186-2600. A gente já está aguardando você aqui na nossa loja, adquirindo os materiais de evangelização, tá bom? Quero abraçar o povo de Deus, pedir aqui uma ajuda ao Josué, peguei essa cola enquanto ele se posiciona aqui, porque eu quero mostrar um monte de generoso que eu recebi. Mas eu quero mandar um abraço para o João Alves. Ele colocou assim, olha, para Valdênio. O sapo, ele ama quando eu faço essas coisas. Porque adivinha onde eu vou deixar esse café, sapo? Um camarim, sapo. Um camarim. Ele disse, depois você fala se gostou. Se gostou, eu levo mais. Eu já gostei, não tomei ainda não. Isso aqui, ó, não vou fazer propaganda não, mas... parece que é café bom, hein? E hoje mesmo eu perguntei para as meninas, tem café aí? Tá precisando trazer mais pó? Pronto, já vai chegar aí, mais pó lá. Então, muitíssimo obrigada, viu, João? Deus lhe pague. Obrigada pelo carinho, pelo amor. Mas aqui eu quero mostrar, povo de Deus, tem uma garrafa. Essa tá difícil de pegar. Gente, estão já tá com a caixa. Olha isso aqui. Eu trouxe na caixa hoje, mas o Emerson me ajudou. Olha aqui, gente. Dá na mão do padre para ele pegar. Nossa, tá levinho. Tá pesada, viu, padre? Tá fazendo musculação. Cada gente, dia. É generoso que não Manda acaba mais. Muitíssimo obrigada a esse povo de Deus que vai descobrindo meios. Ó, aqui a pessoa adaptou mesmo, Paulo, porque deve ter colado. É, né? Tipo aquela garrafa de suco de uva, né? Suco de uva, aquelas de vidro assim. E aí fez um furinho na ponta. Não consigo mostrar para você, né, Josué? Mas aqui, olha, e foi depositando as moedas, essa tá difícil de segurar. O povo é criativo. Criativo demais, então veio essa caixa aqui com os generosos, muito obrigada. É assim que a Canção Nova vai salvando almas. Então você, olha, não consigo mandar as moedas agora, mas eu quero ajudar esta obra de evangelização. Então é o pix.doação@cancionova.com. Muitíssimo obrigada, ai, tá difícil mesmo. A todos vocês que têm nos ajudado. Eu deixei ontem lá no santuário, o padre Bruno já me confirmou aqui que recebeu. Lembra que eu estava com aquela sacola de doação em ouro? Não falei o nome de todos, mas já entreguei no santuário. O combinado é o seguinte, me devolvam os bilhetinhos. Eles são, a equipe do padre Bruno é nota mil. É. Eu deixei lá na hora do almoço, final da tarde, os bilhetes já estavam lá. Já tá tudo organizado. Eles conhecem. Tudo organizado já. Vamos. Vamos lá. Essa. Inclusive, vamos lá. Parabenizar. Que coisa mais linda foi a recepção das relíquias de Santa Teresinha, hein, padre? Foi uma bênção, foi uma providência Meu de Deus. Meu Deus, assim. Não sei o que foi mais bonito nesse dia. Eu tive a graça de ver as crianças chegando e também acompanhar a Santa Missa com o padre Bruno à tarde, né? Que foi já com as intenções ali, com a relíquia. Pude ir lá, também como muitos, enfrentando a fila ali para também receber. Ficar pertinho, né? Foi um dia especial.
Foi um dia diferente. Foi diferente. E Terezinha está também na história da Canção Nova. Está na nossa história. Então foi um dia... Porque nós somos missionários. Ela é padroeira das missões. Então foi um dia de muita graça. E nós rezamos por cada sócio evangelizador, por você que faz o projeto da Em Almas. Eu já aproveito isso para dizer da alegria do nosso coração. Eu acredito que a nossa missão é evangelizar. E quando a gente tem os olhos fixos no Senhor, a gente não pode parar. Em meio a todas as situações, qual a nossa missão? Proclamar que Ele é o Senhor. Por isso eu quero fazer esse grande convite e essa grande convocação. Eu convoco por quê? Porque eu acredito na força da família Canção Nova, que se une. Quando a gente se une, a graça de Deus acontece. Nós estamos lançando nesse sábado, dia 14 de setembro, dia da exaltação à Santa Cruz, o nosso DVD Livrai-nos do Mal. Gravado em julho, lá em Cuiabá, Mato Grosso. Foi uma experiência de Deus maravilhosa. Ai, Azimar! 12 canções lindíssimas, fizemos homenagem ao Padre Jonas. São um repertório de músicas antigas, músicas novas, músicas que foram gravadas inéditas, como Aguenta Firme. Tiago gravou canções dele, cantamos juntos. Foi uma linda experiência e eu só tenho que louvar e agradecer a Deus. Nós vamos lançar a primeira música, e assim chama o pré-save, né, Tiago? É, pré-save. Depois eu peço que o Tiago me ajude também. No dia 14 agora, a primeira música. E eu escolhi a música pelo nome, porque fala muito da minha história. Me dá um ré aí, sabe? Mas é linda essa música. Uma vai se abrir pelo nome, a igreja atravessar pelo nome. De pés enxutos vão estar pelo nome, pelo nome de Jesus. As muralhas vão cair pelo nome, o inferno estremecer pelo nome, todo mal. Todo mal vai sucumbir pelo nome. É assim que a Canção Nova vive. Pelo nome de Jesus. É o nome poderoso e eu acredito. Pelo nome de Jesus. E a canção fala assim, ó. Os milagres vão surgir pelo nome. O cego enxergar pelo nome, o paralítico vai andar pelo nome de Jesus. O leproso vai sarar pelo nome. Todo sangue estancar pelo nome. Toda a igreja vai louvar pelo nome. Pelo nome de Jesus. Pelo nome de Jesus. É um nome poderoso. Pelo nome de Jesus. E a gente canta assim com a Canção Nova. Canta, canta. Uma nova canção. Isso é Canção Nova, Padre Jonas, a vive no sangue, legítimo. E recebe do Espírito uma nova unção. Uma nova unção. E o Mato Grosso cantou e o Brasil vai cantar. Canta, canta, igreja. Uma nova canção. Uma nova canção. Isso é Canção Nova. Eu acredito, canta. E recebe do Espírito uma nova unção. Eu não podia não iniciar com essa canção. O senhor já gravou, padre, essa música? Eu gravei. Vou gravar quantas vezes preciso for. Porque se eu tenho uma certeza
na minha vida sacerdotal, o que eu vivo é pelo nome de Jesus. Então, dia 14 agora, você já pode fazer a pré-save. A pré-save dessa música pelo nome, você vai lá no Instagram do Padre Bruno, @PadreBrunoCN, @PadreBrunoCN, e está lá na link da... É link da bio? Link da bio, baixo, sim. Link da bio, você pode ir lá na link da bio, clica e faz a pré-save. Vai ser a primeira música pelo nome, e aí no dia 23, todo DVD. Ficou uma bênção e eu só quero louvar e agradecer a Deus. Deus abençoe. Amém, que coisa boa. Eu tava olhando pra Val pra falar pra ela, canta, Val. A Val cantou também. Cantou na hora que foi uma nova canção, todo mundo cantou. É, bonita, canta. Forte, né? Ah, ó. Sou atrevido. Uma é... Sabe, ouvindo de você isso... É um elogio, fico, não é? Eu fico muito agradecido. É, porque eu aprendi uma coisa, sabe? E eu falo isso muito com você. Padre Jonas me ensinou na vida que nós não podemos ter medo. Eu sei que eu não sou um cantor. Eu sou um ministro de música, mas Deus me deu uma canção. Mas tem um feeling, né, que é o principal. A canção nova, né? E é interessante uma qualidade do Padre Bruno, que era do Padre Jonas também. Como eu acompanhei também o ministério do Padre Jonas e agora acompanho do Padre Bruno, o Padre Jonas sempre tinha um tom a mais do que o dos outros cantores. Sim, ele sempre cantava... É, exatamente. Ele sempre cantava um pouco mais até alto. Até nisso ele pegou. E isso também o Padre Bruno tem de filho do Padre Jonas, porque para cantar com ele... A gente realmente... Tem hora que ele é oitava, gente. Sabe que é oitava? Eu tô aqui no embaixo, ele vai lá. Eu tentei ir, não consegui. Não vai nessa... Ai, mas ele tem isso, de natural. Mas você ouviu o padre que me levar? Aí, pronto. Já fechou o contrato, o maestro sabe. Ô, Val, a gente quer ouvir também do povo de Deus, né, que tá participando com a gente no Sorrindo pra Vida. O padre vai meditar a palavra, nós vamos cantar mais essa música, né? Ou outras também que Deus inspirar. Mas já aguarde aí onde está a música para você conferir, né? Fazer o pré-save. Na verdade, padre, é assim, rapidinho. Explica aí. O pré-save, ele já pode ser feito hoje, porque o lançamento é dia 14. Então, tá. Quando você entrar lá no música.cancional.com, já vai ter essa primeira canção já do DVD. Ela tá inteira, só um trechinho? Ela tá inteira. Oh. Então, na verdade, agora... Eu já posso escutar. O pré-save, agora você só ouve um trechinho, hoje. Mas tá lá, no dia 14, então, que é no... Aí você já vê ela toda. É sábado. É só uma degustação, pré-save, viu, padre? Pré-save é como se fosse aquele teaser. É aquele aperitivo. É aquele. É igual o padre fez agora aqui pra nós. Isso. Só um gostinho. Só pra ter um gostinho. Então, o pré-save você já faz hoje. Eu posso só dizer uma coisa, Thiago? Vai, padre. O pessoal da gravadora ficou impressionado com a qualidade do DVD. Valeu, seja Deus. As músicas, o telão, a qualidade das músicas. Cada música com a sua apresentação. Tem uma hora que o Thiago canta a música dele que parece que ele está saindo da tela. Assim. Você prestou atenção como ficou lindo aquela parte. O senhor acha que eu consegui conferir igual o senhor? Eu vencerei. Nossa, mas ficou maravilhoso. E, você vai gostar. Ai, para Deus o melhor. Para mim. Com certeza. Para Deus o melhor. Que maravilha esta canção nova, minha gente. E aí, já está cantando também? Esta canção nova, tendo a certeza de que o mar vai se abrir, que os milagres vão surgir. Deixe seu pedido de oração, repito mais uma vez, sorrindopravida@cancaonova.com é o e-mail. Lá no Instagram também, @sorrindopravidacn. Eu estou esperando você, @sorrindopravidacn. Repito, aqueles que podem, por favor, diga de onde você está acompanhando. Aqueles que têm Instagram, honrem aqueles que não têm ou que não sabem lidar, que são membros da nossa família, e siga-nos ali também, hein? Um abraço para muita gente linda que está participando, deixando o pedido de oração, mandando um abraço para o Padre Bruno. Nossa, o povo tá dizendo, esse look do Padre Bruno tá pra lá de especial. Eu só andar de azul agora. Falou, tá lindo esse padre. Como é que faz pra levar pra casa? Não dá. Não dá, não posso. O CD. Mamãe não deixa. Não. Pra casa não dá. É o combinado. Mamãe não deixa e papai não quer, que é papai do céu. O máximo aproveita é assim, aproveita na missão e devolve. É isso, é o combinado nosso assim. Pode levar, mas devolve. Devolve pra nós, né, devolve, mano? Devolve nossos missionários. Eles vão, pregam, cantam. Mas depois de volta. Depois todo mundo aqui de volta. Obrigada, viu, gente? Deus abençoe a todos vocês. Já vou direto trazer o testemunho. Porque Deus é um Deus de milagres e de prodígios. Olha o que nosso Senhor fez na vida desta família, a começar pelo esposo.
Vou tentar ser breve, ele é um pouquinho longo, mas para vocês perceberem a dimensão da graça de Deus. Ela disse assim: Val, por favor, não me identifique. Há exatamente um ano, meu esposo começou a ter os primeiros sintomas de depressão. Até então, nós achávamos que era por conta da perda da mãe dele. Nessa data, ele foi à missa de um ano de falecimento da minha sogra. Mas foi nessa missa de um ano de morte da minha sogra que eu percebi que ele começou a ficar atormentado. Começou pela pregação do padre. O padre começou a dizer, na Santa Missa, de que o nosso corpo é templo do Espírito Santo. Val, meu esposo ficou perturbado com esta afirmação, porque ele depois me contou que fazia 25 anos que ele cometia o pecado da masturbação, mesmo nós estando casados. Eu não sabia da realidade dele, daquele vício que ele trazia, que estava o destruindo por inteiro, por dentro. Meu marido chegou no fundo do poço. Ele me contou que até objetos sexuais ele começou a fazer, tamanho era o vício e a busca por prazer. E comecei a rezar, principalmente junto com a Canção Nova, e meu esposo também me contou que ele havia sido abusado sexualmente aos 9 anos de idade. E começou todo um grande combate na oração. Fui percebendo que era um ataque de Satanás em nossas vidas, porque até tentar contra a própria vida, meu esposo tentou. Foram tempos muito difíceis, mas Deus estava sempre ao meu lado, me sustentando e me dando forças para ouvi-lo e também para presenciar alguns absurdos que vocês nem podem imaginar. Sabe como eu consegui me levantar? Como eu consegui sustentar a minha família? Graças a vocês. Comecei a rezar nas madrugadas com Frei Gilson. Comecei a acompanhar a Canção Nova o dia todo. E no meio desta luta, meu esposo de fato ficou depressivo. E a Canção Nova foi o meu combustível durante todo o dia. E foi aí que eu fui tendo forças, foi com a Canção Nova que eu fui tendo discernimento para enfrentar todas as realidades. A situação foi tão difícil que ele chegou a parar de trabalhar. Dizia que já não valia mais para nada. E nós, seguindo em frente, com a graça de Deus e com a ajuda de vocês. Graças a Deus e a Canção Nova, Deus foi trabalhando no coração do meu esposo. Meus filhos começaram a participar do grupo de oração e do grupo de jovens. Fui sendo sustentada dia após dia. Hoje, meu esposo ainda está em tratamento, mas eu posso dizer e dar esse testemunho, ele é uma outra pessoa. A libertação dos vícios e dos traumas aconteceram. Está tão bem que, graças a Deus, também fomos convidados para sermos ministros da Eucaristia. Para mim foi um sinal de que nosso Senhor realmente nos quer no caminho dele. Ainda temos muito a aprender e temos muito que mudar. Mas Deus fez um grande milagre de cura e de libertação em nossas vidas. E a Canção Nova foi o nosso sustento. Ela não escreveu aqui. Mas, meus irmãos, pensa no tamanho da cura e da libertação que esta mulher experimentou. Muito grande. E sendo sustentada dia após dia pela Canção Nova. Acho que a gente pode dizer por ela, né? É por isso que eu ajudo a Canção Nova. É isso mesmo. Obrigada, viu, por você partilhar tão sagrado, seu algo tão sagrado, mas que pode, com certeza, nós sabemos, né? Nós atendemos tantas pessoas, recebemos tantas cartinhas, tantos e-mails. A gente sabe que é a luta de muitas, muitas pessoas. E para Deus, nada é impossível. Nós agradecemos a Deus. Vou deixando só aquela dica que eu tenho falado todos os dias aqui no Sorrindo para a Vida. Dá uma visitadinha no Instagram da Obra de Maria Oficial, especialmente você que é do Nordeste do nosso Brasil. Em janeiro vai ter aniversário da Obra de Maria na Arena Pernambuco e você é o nosso convidado especial. Garanta o seu lugar lá, tá certo? É Obra de Maria Oficial no Instagram. Combinado? Tá aí, ó. Tem telefone também. Ah, obrigada, Rafael. Ele já colocou aí na tela. Um abraço para essa comunidade linda. Algumas presenças, porque não coube nem no cartaz todo mundo, tá, gente? Mas vai ser essa coisa linda, essa festa linda, organizada pela nossa irmã, comunidade irmã, Obra de Maria. A frase é de São João Paulo II.
O Espírito Santo é o agente principal da santificação das nossas almas. Ah, vamos pedir o Espírito Santo. O Espírito Santo é o agente principal da santificação das nossas almas. São João Paulo II, rogai por nós. Hoje eu vim de São João Paulo II, essa camiseta, lançamento da Canção Nova, que ele interceda por nós. Mas vamos pedir essa graça, assim como ele disse, de santificação. Essa canção, Minha Força Vem do Céu, ela tem uma frase que diz: santidade eu quero receber, porque na graça de Deus eu quero viver. Como a gente ouviu o testemunho, nosso corpo é templo de Deus, que a gente possa avançar na busca da graça que nos sustenta, porque a nossa força, a minha e a sua, vem do céu. Cantemos. Na graça de Deus quero viver, ao teu grande amor corresponder. Combatendo forte. Combatendo forte na tribulação. Santidade? Santidade eu quero receber. Vamos junto, Padre Bruno. Decidido por teu coração. Decidido por teu coração. Firme e violento na oração. Firme e violento na oração. No poder do Espírito. No poder do Espírito vou proclamar. Jesus Cristo é o Senhor. Todo mal vai sucumbir, as muralhas vão cair, pois minha força vem do céu. Minha força vem do céu. Todo mal vai sucumbir, as muralhas vão cair, pois minha força vem do céu. Minha força vem do céu. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhe coisas vãs. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo dos teus venenos. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Só reafirmando, reforçando essa música que o Tiago acabou de cantar, Minha Força Vem do Céu, também está no DVD. São 12 canções lindas com Ana Lúcia, cantando canções maravilhosas conosco, com Emanuel Stênio. Dia 14, o lançamento, a primeira música do nosso DVD, Livrai-nos do Mal. Minha força vem do alto, minha força vem do céu, minha força é Jesus. E eu começo assim porque o que nós vamos meditar hoje, nesse mês da palavra, a palavra de Deus que é fonte de cura e de libertação, nós queremos falar da esperança, voltar o nosso olhar para o alto. A nossa força vem do alto, a nossa força vem do céu, a nossa força é Jesus. Por isso, desanimar jamais. Se cair, levantar. A palavra diz: se mil vezes cair, mil vezes eu vou levantar. Lutar sempre, desistir jamais, porque enquanto houver vontade de lutar, haverá esperança de vencer. Pega comigo a palavra de Deus, 1 Pedro, capítulo 1, primeira carta de Pedro, capítulo 1, versículos de 3 seguintes. Bendito seja Deus, o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, em sua grande misericórdia, pela ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos, Ele nos fez nascer de novo para uma esperança viva, para uma herança que não se desfaz, não se estraga nem murcha, e que é reservada para vós nos céus. Graças à fé e pelo poder de Deus, estáis guardados para a salvação que deve revelar-se
nos últimos tempos. Isso é motivo de alegria para vós, embora seja necessário que no momento estejais por algum tempo aflitos, por causa de várias provações. Deste modo, o que late de vossa fé, que tem mais valor que ouro testado no fogo, alcançará louvor, honra e glória no dia da revelação de Jesus Cristo. Sem terdes visto o Senhor, vós o amais. Sem que agora o estejais vendo, credes nele. Isto será para vós fonte de alegria inefável e gloriosa, pois obtereis aquilo em que acreditais, a vossa salvação. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Muito forte, em sua grande misericórdia pela ressurreição de Jesus Cristo, dentre os mortos, Ele nos fez nascer de novo. A palavra nos garante essa vida nova em Jesus. Eis que faço nova todas as coisas, o que era velho passou. A palavra fala de provações. Como enfrentar as provações com a confiante alegria? Viver essa confiante alegria. Pedro nos orienta na sua palavra como enfrentar as provações com alegria. O seu propósito, o propósito desta palavra é confrontar e de maneira especial acalmar o nosso coração dos que creem. Acalmar o nosso coração. Confrontar as situações e confortar os corações. Relembrando a cada um de nós do grande privilégio da salvação eterna que possui. Pedro, ele está preparando os corações a fim de que se fortaleçam e passem pelas lutas com os pés no chão e os olhos na eternidade. Nós estamos no mundo, mas somos do céu. Nesses meus quase 17 anos de padre, eu aprendi isso aqui com o padre Jonas. Mesmo tendo estudado português a vida toda, mesmo tendo uma faculdade de administração, eu aprendi aqui, porque veio à minha mente do estar e do ser. A professora Valdênia pode me ajudar se eu estiver errado. O estar é passageiro, o ser é eterno. Nós estamos no mundo, mas somos do céu. E aqui na Canção Nova eu tive um entendimento. Está na língua portuguesa, mas eu trouxe para a minha vida naquilo que é a nossa espiritualidade. Com olhar para o alto, para a eternidade. Pedro inicia o versículo 3, que nós acabamos de ouvir, glorificando o nome de Deus. Não está aqui, mas é um dos livros que eu escrevi sobre a gratidão, o louvor, gratidão que gera milagres. Quando eu deixo que a murmuração tome conta de mim, murmuração é louvor ao Satanás. Nós temos que agradecer. E Pedro diz isso justamente. Ele começa glorificando o nome de Deus. A sua intenção é nos mostrar o quê? Que devemos levantar os olhos para o alto. O que foi que o Tiago acabou de cantar? Que a nossa força vem do céu. Todo mal vai sucumbir. E a gente, quando canta essa canção, no Congresso Livrais do Mal, a gente pede até para fazer essa gesticulação mesmo. Todo mal vai sucumbir, as muralhas vão cair, pois minha força vem do céu, minha força vem do céu. Todo mal vai sucumbir, as muralhas vão cair, pois minha força vem do céu. Minha força vem do céu. O nosso olhar para o alto, para o céu, para aquele que governa a nossa história. A nossa história com um H maiúsculo. Antes de focarmos a atenção nas dores, lutas, dificuldades cotidianas, eu não sei o que você passa.
Eu não sei o que você vive. Quando exaltamos a Deus, que é soberano e cuida de nós, somos fortalecidos para enfrentar as mais agressivas batalhas. O que eu preciso é confiar. O que eu preciso é ter os olhos atentos. O que a palavra nos garante para enfrentar as provações? Eu quero trazer algumas coisas que você possa trazer pela palavra que foi proclamada hoje para a tua vida. Primeira coisa, enfrentar as provações com confiante alegria, porque fomos regenerados. É o renascimento, o nascido de novo. A palavra diz assim, ó. Graças à fé, vou pegar mesmo um versículo certinho para que a gente leia. Em sua grande misericórdia, pela ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos, Ele nos fez nascer de novo. O que é nascer de novo? Fomos regenerados. Regeneração é uma obra soberana do Espírito Santo. O Papa João Paulo II, em sua frase de hoje, no Sorrindo para a Vida, nos trouxe isso. O Espírito Santo é o agente principal da santificação das nossas almas. Aprendemos a nossa catequese. Deus cria, Jesus salva, o Espírito santifica. O nascer de novo gera isso, a regeneração, essa obra soberana do Espírito Santo. O Espírito Santo nos concede olhos espirituais para enxergarmos a obra salvadora de Jesus Cristo e nos aproximarmos dele pela fé. É na força do Espírito. Regeneração, meu irmão, é uma transformação de dentro para fora. Quantas vezes eu aqui trouxe para vocês a palavra entusiasmo. Porque se tem uma coisa que a gente precisa saber trabalhar, é a vida entusiasmada, não a vida empolgada. Empolgação passa. Cristão pipoca é bonito só na hora que estoura. Empolgação passa, mas o entusiasmo não. A própria palavra entusiasmo significa isso. O Padre Bruno já falou. Em dentro, Theos, Deus, asma, sopro. O sopro de Deus de dentro para fora que me impulsiona. É de dentro para fora. Essa renovação, essa regeneração, quando ela ocorre, passamos a compreender a palavra viva em nós. Através da regeneração, Deus retira a venda da cegueira espiritual e implanta no meu coração, no coração do Padre Bruno, no teu coração, no coração de cada um de nós, o desejo que pulsa em cada um de nós pelo reino de Deus. Por isso que a gente fala com tanta vontade, estou, mas não sou, sou do céu. Estou no mundo, mas sou do céu. Pedro, na palavra proclamada, deixa bem claro e compreende que a regeneração é obra da misericórdia de Deus. Misericórdia é tratar alguém com compaixão, é conhecer uma dádiva imerecida, porque não podemos salvar a nós mesmos. Ele é o Salvador. A segunda coisa que eu quero trazer para nós, enfrentarmos as provações com confiante alegria, porque possuímos uma viva esperança. Pedro relaciona a expressão viva esperança, proclamada aqui, que nós ouvimos, que está lá no versículo 3, a ressurreição do Cristo ao terceiro dia. Com a morte, ele venceu a morte e nos deu a vida eterna. O sepulcro está vazio. Essa é a esperança que gera no nosso coração. Por Jesus ter vencido a morte, temos garantia de que a morte não tem mais domínio sobre nós. Porque com a morte, Cristo venceu a morte. E nós somos redimidos. Fomos transformados em cidadãos da eternidade. Somos cidadãos do céu. Dia 20 e 21, agora de setembro, vai estar eu, Tiago e Alexandra lá no Livrais do Mal, em Orlando. Eles voltam, eu permaneço, vou para Boston fazer um encontro da renovação carismática, 28 e 29 de setembro. Para a gente entrar no país, precisa de um visto. Esse visto tem uma validade. Inclusive, eu já tenho que renovar o meu para mais um tempo.
quando nós, nenhum de nós aqui nessa bancada, já temos no nosso passaporte o carimbo celestial. Nenhum de nós. Nós já recebemos de presente. E vai chegar a hora. Quando chegar a hora e que for carimbado, aí, meu irmão, é para sempre. Não tem validade. Mas até chegar lá é a luta do dia a dia. Então é preciso nós sabermos enfrentar. Enfrentar as provações com confiante alegria. Porque nossa viva esperança é forte e não se desfaz. A palavra fala que ela não murcha. Se você prestou bem atenção, ela é forte, ela não se destrói. Para uma herança que não se desfaz, não se estraga, nem murcha, e que é reservada para vós. No versículo 4 e 5 deixa claro isso. Pedro explica que a nossa herança não perde o seu valor. Não pode ser estragada. É eterna e será levada a seu pleno cumprimento através do retorno da vinda gloriosa de nosso Senhor Jesus Cristo, que estabelecerá novos céus e nova terra. É realmente consolador, para mim é algo gratificante, que gera esperança, termos a convicção de que a salvação planejada por Deus, porque é um projeto, há o projeto de salvação, projeto de salvação. Hoje a igreja celebra o nome de Maria. Numa quinta-feira de adoração, quando eu acordava hoje, lembrava desse dia 12, que a igreja celebra o nome de Maria, eu lembrava justamente de uma frase do Padre Bruno que se tornou canção pela voz da Ana Lúcia. Quanto mais sou de Maria, mais sou de Jesus. Está no DVD também, ficou maravilhosa. Dentro do projeto de salvação, Deus pensou em Nossa Senhora. Então há um projeto e é gratificante, é consolador olhar a grandiosidade do planejamento de Deus. E dentro desse projeto, Ele pensou no Seu Filho único que veio para nos salvar. E esse projeto, ele é infalível. A palavra diz, ele não vai se desfazer. Enfrentarmos as provações com confiante alegria, porque Deus as utiliza para o nosso bem, para o nosso querer, o nosso bem. No versículo 6 e 9, Pedro revela que Deus está nos moldando através da fornalha da provação. Lembro sempre, quando fala de provação, lembro de Jó, quando diz, Deus deu, Deus tirou. A gente tem que saber separar o que é tentação e provação. A provação é permissão para nossa santificação. Somos provados para sermos moldados e assim santificados. Pedro sabe que as lutas são variadas. Se eu abrisse a bancada do Sorrindo para a Vida para nós falarmos das nossas batalhas, das nossas lutas, não pense que é só você não, viu? Está achando que você é a última bolachinha do deserto? Não, todos nós sofremos. Todos aqueles que seguem verdadeiramente o Cristo Senhor. A palavra diz, no mundo haverei de ter tribulações. Agora, como enfrentamos, aí é diferente. Cada um enfrenta de um jeito. Seja qual for o seu problema, fale com Deus. Toda hora, todo momento, a cada segundo. Mas permaneça, escute novamente. A provação bem vivida gera santificação. Pedro sabe que as lutas são variadas, muitas vezes intensas. Muitas vezes intensa, mas sempre passageiras, porque vai passar. Já cantava Salete Ferreira para cada um de nós e canta com tanta vontade, quando está com sábado, tudo passa, tudo vai passar. Por meio delas, Deus está nos aprimorando, aperfeiçoando, lapidando uma pedra preciosa. Você olha para aquela pedra, aquele diamante, não pense que o diamante quando, nossa, já, não. É uma pedra que aparentemente não tem valor.
Ele tem que ser lapidado, tem que passar pelo esmeril, vai para um lado, vai para o outro, depois vai para uma água, vai para outra, puxa para lá, puxa para cá. Vai, meu amigo, até chegar o produto final é muito trabalho. Mas já tem o valor ali, aquela pedra preciosa. Como enfrentar tudo isso? Aplicar tudo isso em nossa vida, essa confiança, alegria, essa confiante alegria que precisamos ter. Primeira coisa que nós temos que ter cada vez mais é o que está no início deste capítulo 1, 1 Pedro. É glorificar, exaltar o nome de Deus a todo tempo. Dai graças ao Senhor em todo tempo. Dá graças a Deus. Na alegria, na tristeza, na saúde, na doença. Obrigado, meu Senhor. Sua bondade, misericórdia, por bondade de Deus e pela sua misericórdia, fomos salvos para uma vida marcada por dignidade. É a misericórdia do Pai. Ontem no Santuário do Pai das Misericórdias, nós recebíamos a equipe todinha do Cristo Redentor, o Padre Omar, com o povo de Deus que veio, que trabalha ali no santuário. E ali eu sentava com eles no santuário, falando um pouco do mosaico do Pai, e trazia essa expressão, né? Nós que tanto rezamos com tanta alegria a Jesus misericordioso, o santuário é dedicado ao Pai das Misericórdias. O Pai das Misericórdias, Deus. Deus, Pai das Misericórdias. E quem é a misericórdia do Pai? Jesus. Então eu preciso entender o seguinte: pela bondade e misericórdia, nós fomos salvos. Então eu tenho que agradecer, glorificar. Bendito seja Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, em sua grande misericórdia, pela ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos, Ele nos fez nascer de novo. Agradeceu a vida hoje? Então agradeça. Obrigado, meu Senhor. Outra grande graça de podermos enfrentar tudo isso e encarar realmente é nos livrar, né? Precisamos viver como separados do pecado. Separados do pecado. Pois pertencemos a um novo céu e uma nova terra. É o lutar contra o mal do pecado que nos rodeia. E a gente sabe que nós temos a grande tentação, aí entra a tentação do inimigo. Porque nós fazemos muitas vezes o mal que não gostaríamos para deixar de fazer o bem. Então, para eu ter uma confiante alegria, viver essa confiança plena na alegria do Senhor, eu preciso renunciar ao pecado. Somos cidadãos da eternidade, recebemos a garantia de uma herança que não perderá o valor, que não se estragará, é eterna, e será levada em seu pleno cumprimento através do retorno glorioso de Jesus. Por isso que eu não posso, meu irmão, você não pode, a salvação já nos foi dada. Mas me lembrei agora de uma criança, muito tempo, tínhamos 2 anos de padre, estava lá em Cuiabá, onde a gente gravou o DVD, uma criança de 7 anos, eu falo sempre isso, os irmãos que me acompanham já devem ter ouvido. A criancinha chegou e falou assim: padre, depois da pregação, 7, 8 anos, padre, vou fazer uma pergunta para o senhor. Eu disse: pode fazer, não lembro o nome dele. Aí ele falou assim: o senhor falou que a salvação é para todos. Eu disse: é, para todos. Jesus morreu na cruz para salvar a todos. Então, se eu já tenho a salvação, já me foi dada, por que o senhor fala que a gente tem que lutar tanto para conseguir ela? Eu disse: eita, menino danado. Foi 2 segundos assim, 3 segundos, o sangue de Jesus tem poder, vem Espírito Santo. Aí foi uma coisa muito interessante, disse: pois bem, qual é o seu nome? Eu não lembro o nome dele, dizia: fulano da vida, vamos botar aí. Tiago. Tiago, é o seguinte, Tiaguinho, é ter cabelinho espetadinho, era quase o Tiago assim. Tiago, vem cá, imagine uma coisa, uma determinada loja ligou para você, para sua casa. Ele disse: ô, Tiago, mora aí? Mora. Tiago, é o seguinte, você ganhou um presente. Esse presente é seu.
Ninguém pode vir tirar esse presente. Só quem pode tirar na loja aqui é você. Traga a sua identidade e venha para a loja pegar o seu presente. Tiago, de quem é esse presente? Ele dizia, é meu. Você pode pedir para o seu pai pegar? Não. Você pode pedir para a sua mãe pegar? Não. Aí você mora numa rua e a loja está lá no final da outra rua, de outro bairro. Você tem que saber como você vai, né? Você, como não dirige, você vai ter que escolher se vai a pé, se vai de bicicleta, se vai pegar um ônibus, não sei como você vai. Até chegar à loja, aonde está o seu presente, a escolha vai ser sua. Você pode chegar, você pode pegar o caminho errado, você pode se perder pelo caminho. Tiago, de quem é o presente? Ele meu. Seu pai pode pegar? Não. Sua mãe pode pegar? Não. E se você não chegar na loja para pegar o presente? Aí ele, perdi. Pronto. Salvação é isso. Já nos foi dado. O céu já nos foi garantido. Só tem uma pessoa que pode te fazer não chegar lá. É você mesmo. Com as suas escolhas. Com os seus erros. Hoje é dia de recomeçar. De fazer de novo. Nascer de novo. Então precisamos dizer não ao pecado. Precisamos descansar os nossos propósitos em Deus. Submeter. Uma das pregações do Livrai-nos do Mal, eu falo muito sobre isso. Submeter, humilhar-se. Humilhai-vos diante do Senhor e Ele vos exaltará. Submeta os seus propósitos a Deus. Ele tem o melhor para cada um de nós. Todas as lutas e dificuldades cumprem o projeto de nos moldar à imagem de Jesus e nos ensinam o amor a Deus de todo o coração e com todo entendimento. Além do mais, Deus não desampara quando passamos pelo vale da dor e da aflição. Deus está conosco em toda a jornada. Dá um só aí, sapo, para mim, por favor. Deus está aqui neste momento, sua presença é real em meu viver. Entregue sua vida a seus problemas, fale com Deus, Ele vai ajudar você. Acredita nisso, Deus, Deus te trouxe aqui para aliviar os teus sofrimentos. Eu acredito, é Ele o autor da fé. É Ele o autor da fé. No princípio ao fim, em todos os teus tormentos. E eu quero ouvir você cantando comigo assim, ó. Que ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. A confiante alegria vem quando temos o entendimento que mesmo se a cruz pesada for, Cristo quer te ver sorrindo. A alegria do Senhor é a nossa força. Um coração alegre expulsa todo o mal. E aí eu quero dizer para você, não a alegria do mundo. Eu já cansei de ouvir pessoas falando assim, Padre Bruno, é tão lindo quando o senhor coloca o cafezinho de manhã com aquela canequinha sorrindo. Eu digo sempre, você não tem ideia das dores do meu coração. Mas eu aprendi com o Padre Jonas Habib. Ontem eu coloquei uma foto, eu com o padre lá em Gravatá, ele segurando
o chapéuzinho, o único chapéuzinho que sobrou, quando lá em 2000 eu era candidato a vereador, e pela voz do profeta Jonas Abib, no meio daquela multidão, eu deixei a vida pública e fui para outra vida pública, porque a nossa vida é uma vida pública, mas proclamando o nome do Senhor, onde eu tive a decisão de tomar por Deus para ser padre. E aí sobrou aquele, só o único bonezinho que minha mãe jogou, o povo jogou tudo fora, ficou só aquele, Bruno Costa 2000. Eu aprendi com o padre Jonas, a gente aprendeu com o padre Jonas isso aqui, que os problemas são meus, o sorriso é do outro. E como tem pessoas que se incomodam, gente, esses dias eu morri de rir. Chegou uma pessoa, sabe aquele meu blazezinho preto, que eu amo, sabe aquele Thiago, que é a minha carinha, né? É. Aí uma pessoa chegou para mim, mandou na minha rede social, o senhor só tem esse blazer preto? Eu disse, querida, se quiser me dar um outro, me dê. Por isso que veio. Mas eu vou dizer, pessoas se incomodam até com que, pelo amor de Deus, quanta coisa e quanto tempo a gente perde com a vida alheia, a vida dos outros. Ah, padre, o senhor vive sorrindo. É a minha luta, é minha. E eu enfrento, mas eu não vou deixar nada. Deus nos quer sorrindo. O sorriso incomoda. Então não para, meu irmão. Eu quero terminar proclamando isso nesses 2 minutos que nos restam. Em sua grande misericórdia pela ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos, Ele nos fez nascer de novo para uma esperança viva, uma herança que não se desfaz, não se estraga, nem murcha, e que é reservada para vós nos céus. Graças à fé e pelo poder de Deus, estáis guardados para a salvação que deve revelar-se nos últimos tempos. Meu irmão, minha irmã, coragem. Renove a sua esperança. Em meio a todas as situações, a alegria do Senhor é a minha, é a tua, é a nossa força. É no Senhor que eu confio e nada temo. É isso que eu creio e é por isso que o meu olhar precisa voltar sempre para o alto. Não com as coisas deste mundo. Voltar o nosso olhar para o céu, para Deus. Porque é assim que a gente vai conseguir, meus irmãos, é assim que a gente consegue, Tiago, Paula, é assim que a gente vai conseguir, Sapo, Valdênia, é assim que nós vamos conseguir. Vamos cantar, vamos seguir em canção. Olha, você já teve a oportunidade no Sorrindo para a Vida de hoje de acompanhar pelo menos um quarto do DVD do Padre Bruno, viu? Porque ele já cantou 3 músicas aqui do DVD, inclusive essa que ele cantou também, Noites Traiçoeiras, ele gravou no DVD. Você vai ter a oportunidade de acompanhar também. Tá lindo. Mas agora que o Senhor nos sustente a partir da sua força, a força que vem do céu, o seu Espírito que nos mova. Vamos cantar mais uma vez que queremos assim, na graça de Deus, viver. E que o Espírito de Deus, no poder do Espírito, vou proclamar Jesus Cristo é o Senhor. Quando vem a tribulação, quando vem as dificuldades, e a gente proclama, acima disso que eu passo, acima disso que eu enfrento, Jesus Cristo é o Senhor. E o Espírito Santo vai me sustentar. Que nós possamos dizer assim. Assim como o Padre Bruno já está orando no Espírito ali, oremos um instantezinho. Assim no poder do Espírito. E naturalmente vai surgir a canção, nós vamos cantar. Vem Espírito Santo de Deus nos sustentar. Vem Espírito Santo de Deus consolar o nosso coração. Mesmo que venham as tribulações, mesmo que venham os dias difíceis, sustenta-nos pelo poder do Espírito. Na graça de Deus quero viver. Ao teu grande amor corresponder. Combatendo forte na tribulação. Combatendo forte na tribulação. Santidade eu quero receber. Decidido por teu coração. Decidido por teu coração.
violento. Vi-me violento na oração. Vem Espírito Santo, no poder do Espírito. No poder do Espírito vou proclamar. Jesus Cristo é o Senhor. Todo mal vai sucumbir, as muralhas vão cair, pois minha força vem do céu. Minha força vem do céu. Todo mal vai sucumbir, as muralhas Minha força vem do céu. Você tem isso no coração, Paulo, rapidinho? Sim. Só quero partilhar isso. Que nós que enfrentamos tribulações, quando o Padre Bruno trouxe essa frase aqui, de Pedro, né, da primeira carta de Pedro, por algum tempo aflitos. Olha, isso, embora seja necessário que no momento estejais por algum tempo aflitos por causa de várias provações. Aguenta firme em meio às provações, porque o que me veio ao coração era isso. O Senhor mesmo que nos escolheu, que é por nós, Ele vai se erguer em nosso favor. Então tenha coragem de passar por esses dias de provações, por algum tempo aflitos. A gente vive alguns dias de aflição, mas o Senhor se erguerá em nosso favor, bem como fazia nas batalhas no Antigo Testamento. O Senhor combatia pelos seus, pelo seu povo, pelos seus eleitos. Então eu creio mais uma vez nessa palavra, a partir da esperança viva que o Padre Bruno nos partilhou nesse Sorrindo para a Vida de hoje. Confirmo essa oração do Tiago, porque mesmo na música, falava sobre a fé. O poder da fé é pela fé, a força, a nossa força vem do alto, é do alto. Da onde vem sua força, Paulo? Da onde vem sua força? Você cristão, você que está acompanhando agora o Sorrindo para a Vida, de repente você sintonizou a programação da Canção Nova, nós somos a Canção Nova. Seja muito bem-vindo à nossa programação. E a palavra de Deus é que nos garante isso nessa carta do 1 Pedro, né? 1 Pedro, capítulo 1, é pela fé. Pela fé, o Senhor nos faz nascer de novo. E isso é fonte de alegria. Graças à fé, pelo poder de Deus, estáis guardados. Você está guardado, sabia disso? Guardado. Quer ficar guardado? Guardado num lugar seguro? No coração de Deus. Ali, aonde ninguém pode alcançar nenhuma situação, inclusive as provações. Ali é lugar seguro. Estáis guardados. Guardados, graças à fé, pelo poder de Deus, estáis guardados. Para quê, Paulo, ficar guardado? Guardado para a salvação. Para a salvação que deve revelar-se no último tempo. Nós acreditamos nessa palavra. Agradeço a Deus pelo Sorrindo para a Vida de hoje, pela meditação, pela palavra. Olha que bênção vá hoje. Deus nos visitou. Louvado seja Deus. Deus nos visitou com esta promessa, essa certeza de que Ele há de nos guardar, de nos proteger. Que esperança, hein? Deixa passar, não. Aproveite toda essa graça de Deus. Abraço a todos que estão nos acompanhando. Alôzinho especial para quem está aqui no Instagram, @sorrindopravidacn. A Cristina, ela diz, bom dia, com um Sorrindo para a Vida. A Fátima, ela diz, eu amo esta família do Sorrindo para a Vida, amo esse programa, amo esse Padre Bruno, estou assistindo de Tatuí. Obrigada. São Paulo. O Arlisson, ele diz, o padre está elegante mesmo, está muito bonito. O povo de Deus dizendo, homem santo, cheio da graça de Deus, parabenizando pelo DVD, viu, padre? Depois dá uma conferida lá no Instagram, muitos recadinhos para o senhor. Quero abraçar todos que estão aqui juntinho com a gente. E um abraço especial, eu estava com saudade do senhor. Eu quase ia mandar um e-mail para o pastor publicamente anônimo, nosso querido amigo. Pensei nele, final de semana. Eu também lembrei dele, viu, pastor? Puxa vida, a gente gosta muito do senhor, eu sei que o senhor está sempre na sintonia. Ele diz assim, olha, de seu amigo pastor publicamente anônimo. Bom dia, irmã Valdênia, irmã Paula. E como ele diz,
irmão Sebastião, Tiago e todos da família Canção Nova. Tenho o privilégio de ter em meu lar vocês todos os dias. Irmã Valdênia, tenho um carinho tão especial pelo querido Padre Bruno que vou até ter a ousadia de pedir, se possível for, que você transmita meu carinho a ele. E quero agradecer pela linda mensagem musical que tivemos hoje através de sua voz. E o pastor está dizendo ao senhor, sua bênção, Padre Bruno. Deus abençoe, meu irmão. Me abençoa também. Deus te abençoe muito, viu? Gratidão pela sua vida e pela sua busca a Deus diariamente. Somos ele irmãos, disse, né? Somos irmãos. Ele disse, e por toda essa experiência de Deus e de alegria, ele falou o quê, Paula? É por isso que eu ajudo, que a Canção Nova. Ele veio aqui pessoalmente nos abraçar, contar que ele perdeu a esposa dele. E nesse momento de dureza da vida, ele teve a companhia do Sorrindo para a Vida, que nos garante a unidade pela palavra de Deus, né? Pastor cuida de igrejas, várias igrejas, ele nos contou, e ele coloca todo mundo para assistir o Sorrindo para a Vida. Então, Deus tem os seus caminhos, não é, pastor? Um abraço, Deus abençoe o senhor. E a todos que estão conhecendo a Canção Nova há poucos dias, seja muito bem-vindo, digo sempre, à nossa programação. A Canção Nova, ela é muito mais do que televisão, rádio, internet. Ela é TV, rádio, internet é um meio. Nós somos uma comunidade da Igreja Católica a serviço da evangelização. Nós não temos intervalos comerciais. Você já reparou? Se você já... Depois dá uma olhadinha na nossa programação. Mas como é que vocês se mantêm? Com a ajuda dos sócios da Canção Nova, a gente traz o resultado do esforço dessa família linda. Olha só, subimos, chegamos aos 41% do projeto da Imi Almas, que é o projeto que mantém a Canção Nova funcionando, gente. Subimos 7% no dia de hoje, um bom resultado. Está faltando 59%. Pela frente, a gente tem 13 dias úteis, então a gente fica atento a esse percentual diário. 4,5% ao dia. Vou pedir para o Padre Bruno dar bênção para quem vai nos ajudar, quem vai ajudar, quem é sócio da Canção Nova, quem vai rezar pela Canção Nova, para a gente encerrar o Sorrindo para a Vida de hoje. Só vou deixar antes da bênção o Pix, Padre, que é uma forma que a... agora. É, a forma mais fácil. Vai, né? Agora mesmo. pix.doação@cancaonova.com. Agora. Fazendo agora. 3 segundinhos, 7 segundinhos. Já chega na conta da Canção Nova. Estamos aí caminhando para o dia 15 do mês. Então, a metade do mês são muitas contas que precisam ser pagas. Então, nos ajude, tá bom? Pix, agora mesmo. pix.doação@cancaonova.com. Pega a tua água que o Padre vai abençoar essa água agora, Pai. Abençoa essa água, fonte de cura e libertação. Abençoa Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Lembrando, 14 de setembro, nós vamos ter a primeira música já em todas as plataformas digitais. Vou mandar para o Instagram da turma todinha aqui para me ajudar na repostagem. Deus abençoe. Combinado. Obrigada, Padre, pela tua presença. Deus abençoe. Obrigada, Val. Eu que agradeço. Obrigada, família. Atenção, Belém. Tô chegando, hein? Dia 15, a gente se encontra com a graça de Deus. Deus abençoe. Valeu, Thiago. Valeu, Paulo. Alô, Vitória da Conquista. Com graça e graça do mal. Estamos chegando. Valeu, maestro. Até amanhã. Se Deus quiser, continue com a programação da Canção Nova. E no dia de hoje, a gente precisa da força da família Canção Nova, né? Durante todo o dia, programação especial, evangelizadora. E quem patrocina é o sócio da Canção Nova. Muito obrigada. Valeu. Todo mal vai sucumbir. As muralhas vão cair, pois minha força vem do céu. Minha força vem do céu. Todo mal vai sucumbir. As muralhas